E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Jean. Bem-vindo a mais um vídeo assim, aqui no meu canal. E galera, hoje eu vou trazer aqui pra vocês a minha parte 2 quebrando meu recorde aqui da minha speedrun. Agora vamos lá. Doidão na minha speedrun. Como eu já trouxe aqui, né? Como eu já trouxe assim a parte 1. E hoje eu quis trazer. E hoje eu falei como eu tinha prometido pra vocês. Como eu tinha prometido pra vocês, assim, lá na comunidade, né, do canal. Então, quer dizer, a ideia desse vídeo. A ideia desse vídeo era assim, ó. Pra poder assim, quebrar o recorde. Pra quebrar o recorde, aí que tem que quebrar o recorde. Aí já é a ideia do vídeo, é assim. Assim, ó. Oxe, peraí, pessoal. Nem começamos. Olha, começamos bem, hein? Peraí. Eu acho que eu não sei. Peraí. Pessoal, assim, ó. E muito obrigado, muito obrigado a todos, que assim que a gente chegou aos 130 inscritos. Muito obrigado a todos, pessoal. E agora, meu Deus, fiquei falando aqui. Peraí, pessoal, ó. Só dá pra reviver, bom, não sei, só dá pra reviver duas não. Acho que é infinito, sabe? Não é tanto infinito. Você tem 100 mil moedas. Mas então eu vou continuar aqui. Então, né, pessoal? É só. Aí, vou continuar aqui, então, né? Então, né? Bom, peraí. E aí, pessoal, voltei. E a gente tava, como eu tava dizendo, vamos tentar quebrar o recorde, né? Quebrar o recorde, como a gente tava antes. Então, e como é a ideia? A ideia desse vídeo, assim, como se fosse. A ideia desse vídeo é assim, quebrar o recorde. Mas como a gente não tem mesmo pra isso, então a gente, bom, eu não sei. Mas como a ideia desse vídeo é só pra fazer assim, sabe? Bom, você sabe, bom, já vai entender o que é, peraí. E aí, pessoal, voltei. Oxe, meu Deus, agora começou a ficar mais rápido. Peraí, agora não começou muito bem não, hein. Peraí. Oi, rapaz. Bom, vamos continuar aqui então. Bom, pelo menos a gente tá indo bem. A gente tá indo muito bem, mas muito bem mesmo. Então a gente só ia. E bom, como eu tinha, né, assim, prometido pra vocês, né? Que assim, como eu tinha prometido pra vocês, que é lá, você vira lá na comunidade assim do meu canal. Então eu resolvi fazer um vídeo. Como eu tinha prometido pra vocês. Então eu quis fazer um vídeo. Assim, e bom, já vai entender o que é. Peraí, é bom. Eu continuo quebrando meu recorde aqui. Pessoal, é só muito bom, nossos inscritos. E aí, pessoal, voltei. E agora a gente vai continuar aqui, né? Quebrando o nosso recorde, assim. Vamos continuar quebrando o nosso recorde. Então, peraí, pessoal. E aí, pessoal, voltei. Como eu tava dizendo. Ah, não, cara. Ah, não, pessoal. Tá bom, pessoal, ó. Vamos tentar de novo, porque vamos tentar mais uma vez, ó. Vamos tentar mais uma vez, ó. Vou tentar mais uma vez, ó. Vou tentar mais uma vez, então, né? Vamos tentar quebrar o nosso recorde, bom. Vamos tentar quebrar o nosso recorde, né? Então. Peraí, pessoal. Vou ter que pausar aqui o vídeo. Peraí, pessoal. E aí, pessoal, voltei. Dessa vez eu quebrei o recorde. Dessa vez eu quebrei o recorde. Peraí, pessoal. Ela ganhei mais um coraçãozinho. Ganhei mais um. E ganhamos mais um, cara. Então a gente
Então, cara, dessa vez eu vou fazer o maior recorde possível. Cara, eu não sei. Agora eu peguei a velocidade. Agora vamos. Vamos lá então, ó. Vamos lá então. Vamos lá então. Peraí. Vamos lá. Aí, pessoal. E agora vamos poder quebrar o nosso recorde. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. E agora... Então, peraí, pessoal. E recentemente, né, pessoal? Eu gravei, eu postei o vídeo aqui no meu canal, a minha parte 1, tá? E foi recentemente eu fazia. Mas a ideia desse vídeo era pra, assim, quebrar o recorde, assim, vai bater no nosso recorde. Então, a ideia desse vídeo era isso, né? Então, né? Ai! Peraí, pessoal. Agora vamos poder quebrar o nosso recorde. Olha lá. Olha lá, pessoal, finalmente, olha lá, eu quebrei o meu recorde. Quebrei meu recorde, cara. Meu Deus. Mas então é isso, pessoal. Se você gostou, deixa o seu like, assim, se inscreve assim aqui no meu canal. E até para um vídeo. Valeu, galera. Valeu, falou. E fui!